Esta música é tão linda, man. Goodbye. I would have said what I wanted to. Maybe even cry for you. Don't wanna feel another time. Ah, desculpa, não consigo. Estás boa? Sim, obrigada. Como é que te chamas? Carolina. Olá, Carolina. Que bonito aquilo que tu Será acabaste de fazer. Obrigada. Tão bonito aquilo que tu acabaste de fazer. Que idade obrigada. Tens, Carolina? 14. E vens de onde? De Viseu. Foi muito bonito o que tu fizeste. Obrigada. Muito controlado. E de certeza que vais amar outra vez, não te preocupes com isso. Eu não tenho dúvidas nenhumas, vais voltar a amar e muito. Estás no The Voice, já percebeste? Sim. Entraste, acho que agora estás no The Voice. Ficha. Agora escolheres, miúda, aquilo que tu achas que é melhor para ti. Parabéns, já cá estás. Obrigada. Quem tu achas que ela vai escolher? É isso, parabéns. Virar as quatro cadeiras é obra. Bem-vinda ao The Voice. Obrigada. Acho que a tua voz tem assim, uma qualidade meio ingênua, meio etérea. Dizer o quê? É assim muito pura, sabes? Tem assim uma pureza... Inocente. Inocente, quase meio angelical. Boa cena, boa cena. Parabéns. Obrigada. Olá. Olá. Eu chamo-me Carolina. Eu também. Eu acho que é assim que começam as mais bonitas histórias. Olá, eu chamo-me Carolina, eu também. É só uma ideia, mas pronto. Talvez. Ah, já está a dizer talvez. Tenho a impressão que está lá. Olha, muitos parabéns pelo que tu fizeste. Tens uma voz muito bonita. Te passaste aí muito tempo em voz de cabeça, que é uma coisa difícil, e controlaste bem. Aí no final senti que já estavas um bocadinho nervosa, mas é normal porque à medida que as cadeiras vão virando, isso acaba por vos deixar um bocadinho mais nervosos. E eu ainda tentei fazer assim para respirares fundo. Estamos aqui para trabalhar isso também e para vos ajudar a, quando vocês sobem aí, ser só divertido e ser só curtir, e para que vocês deixem os nervos todos lá atrás. Eu gostava muito de te ter na minha equipa. Gosto mesmo do teu timbre e é isto. Escolhe-me a mim. Obrigada. Olha, o Fernando vai ser convincente, mas não. Não vale a pena. Ele já está com ar, ele me mata a dor. O quê? Epá. Olha, gostava muito que viesse para a minha equipa. Eu sei que tu... Olhaste para nós, os quatro, mas como viste, eu fui o único que me levantei para te aplaudir. Portanto, espero que leves isso em consideração. Obrigado. Obrigado. Não vou bater palmas a isto. Não vou, até porque eu gostava de levantar com isto, estás a perceber? Gostava. Mas vamos experimentar, só para toda a gente ver. Não é preciso. Que era não queres? Era de valor. Eu tenho uma ideia melhor. Eu não sei qual é, mas não quero ouvir.
Não precisas de ouvir. Eu venho já. O que é que vais fazer? Ai, eu não estou em mim. O que é que ele vai fazer? O que é que estás a fazer? Ai, Kiko, me estragas a maquilhagem, estou-te já a avisar. Olha, que eu faço este programa há muitos anos, já sei o que é que andas não, a fazer. Não é nada de mal. Olha, deve estar a brincar. Olha, não escolhas estas, esta já não podes escolher. É sério, é uma piada que não se aguenta, sabes? Esta malta realmente tem. Não podes escolher esta cadeira. Não, é que nem sabes amarrar uma pessoa. Oh, Fernando, que amarramento. Eu só digo uma coisa, esta obra. Amarramento, amarração, já nem sei. Não podes. Isto foi ótimo. Fica à tua espera, ok? Olha, uma salva de palmas para o Nando. É isso. Eu acho que ela agora ainda escolhe a barriga de cabra. Agora fazia bem escolher. Eu fazia isso. É só para dizeres que aqui o caminho está sempre em construção. Oh. Sempre. Mas para muitas vezes sempre. Pobres. E agora? Escolhe, Carolina. É sim, eu admiro todos muito. São todos cantores que eu adoro, mas eu vou escolher... A Carolina. Uau!